Pensa exato! Olá, alunos! Estamos aqui para mais uma aula de Excel. E a nossa função de aprendizagem de hoje é a função arrumar. Função arrumar. Uma função muito simples, muito fácil, que pode facilitar muito para você que trabalha com planilhas vindas de sistemas gerenciais, exportadas de algum outro programa. E geralmente, quando a gente trata esse tipo de planilha, ela geralmente vem desconfigurada por algum motivo. Assim, você tem por obrigação arrumá-la. Então, a nossa função arrumar vem para salvar a sua vida nesse sentido. Então, caso você queira receber essa planilha aqui por e-mail, responda aí, hashtag o seu e-mail, que eu vou mandar essa planilha para você. Sem mais delongas, vamos lá para a nossa aula. Função arrumar, ela é muito simples. Pessoal, o objetivo da função arrumar é nada mais, nada menos do que tirar espaçamentos indevidos. Quando você tem, por exemplo, aqui nessa célula A2, está escrito o nome Brena, tem vários espaços, depois Almeida, espaço dá vários espaços Silva. Bem, isso é muito chato. Tem pessoas que têm paciência de pegar aqui e ficar apagando através do delete ou do backspace no teclado, cada um desses espaços. Mas nós temos uma função que faz isso para a gente. Assim, se você visualizar algo parecido com esse sentido, pode ser no Excel ou até mesmo em algum outro programa, Word, por exemplo, você pode copiar, trazer as informações para cá e arrumar, justamente arrumar o seu texto tirando os espaçamentos indevidos. Basta fazer isso daqui que vocês verão agora. Olha como é simples. Excel, eu quero saber como é que vai ficar o texto da célula A2 arrumado. Somente isso. Igual arrumar, abre parênteses, marca a referência da célula, fecha parênteses. E lá vai o Excel, tira os espaçamentos indevidos para você. Você pode fazer isso para todos. Mas antes vamos verificar os espaçamentos indevidos. Sempre eu aconselho, por exemplo, que nem aqui, Esther Eva. Tem vários espaçamentos aqui após o nome Eva. Mas a olho nu você não consegue visualizar. Por quê? Pelo simples fato que o espaço é invisível. Mas ele está aqui, é um caractere digitado. Assim sempre, selecione o intervalo, vai lá em página inicial, sublinhado. Aí você vai verificar aqui onde tem espaços indevidos. Bem, sabendo disso, agora basta você arrumar o seu texto. Igual, arrumar, abre o parênteses, clica na célula que você quer arrumar o texto. Arrumar o texto é tirar os espaços indevidos. Fecha o parênteses, dá um Enter. Fez isso para um, agora basta levar o cursor até o canto inferior direito, na alça de preenchimento, dá um duplo clique que faz para todos. Terminando isso, basta você pegar, recortar, colar especial valores, caso você não saiba o que eu estou falando, link no card, que facilita muito a sua vida. Você vai ter o texto sem espaçamentos indevidos. Bem, pessoal, a aula de hoje foi muito simples, somente corrigindo aqui que Rodrigues tem a letra I no lugar do U. Rodrigues, opa, Rodrigues, opa, Rodrigues. Sabendo disso, agora você pode compartilhar com seus amigos, com seus colegas, deixando o seu like aí e comentando que motiva a gente a continuar trabalhando para você. Pensa exato! O conhecimento sempre é útil. Para não perder nenhuma aula, inscreva-se aqui no canal, curta e compartilhe para outras pessoas aprenderem também. Pensa exato e até mais!